Mas embora Portugal ser uma referência em matéria de contratação pública eletrónica, portanto, dá partida que assegura a transparência e acesso do cidadão a essa mesma informação, apenas 27% da contratação efetivamente executada pelo universo das administrações públicas relativa à aquisição de bens e serviços e de obras públicas foi efetivamente publicada. As autoridades competentes na matéria têm que pensar sem judicializar esta questão, mas em aplicar sanções efetivas para o não cumprimento deste requisito legal.